Olá, sejam bem-vindos. Vamos para a nossa pauta de hoje. Me organizei para falar com você sobre visualização, que é o processo realmente inicial, né? Toda a criação da realidade inicia pela visualização. Eu vou estar trazendo para vocês algumas dessas dicas, que são as dicas que os meus alunos do treinamento fechado, eles têm sobre visualização. E isso torna também o potencial criador deles muito grande, porque acabam realmente acelerando esse processo. Mas também é importante compreender o seguinte, não adianta a gente saber visualizar, existe um processo. Eu posso visualizar a casa dos sonhos, eu nunca vou ter a casa dos sonhos, por mais que eu seja um especialista em visão remota, em visualização, eu nunca vou conseguir cocriar isso se eu tiver, um lixo emocional que eu carrego dentro de mim. E na verdade, eu como treinadora mental, com o conhecimento que eu tenho hoje, eu diria o seguinte para as pessoas, é muito perigoso você visualizar, porque a visualização ela cria a realidade. Porém, você pode aumentar os problemas quando você não tem conhecimento. Vamos supor que você visualiza uma casa dos sonhos, então você encasquetou que você quer aquilo, você visualiza, aprende uma técnica aqui, outra aqui, pá, você vai materializar? Vai. Mas o que vai acontecer? A mesma lei que te dá, a lei também faz o processo de tirar. Por quê? Porque você não teve energia ou frequência ou consistência necessária para manter aquilo na tua vida. Então, por exemplo, eu como treinadora, é importante realmente alertar vocês, por isso que, por exemplo, assim, ó, procuram visualizar, mentalizar, colapsar coisas pequenas, porque a partir do momento que você conseguiu aquilo te dá capacidade para conseguir o próximo passo. Além do que, quando você quer algo muito grande, você acaba não conseguindo. E esse é o motivo pelo qual algumas das pessoas acabam dizendo que isso não funciona. Não funciona para ela, porque ela queria simplesmente ter um jaguar enquanto ela está passando fome. E aí existe uma questão básica, um princípio, né, da visualização, que é a questão de que teus pedidos jamais vão ser atendidos quando as suas necessidades básicas não são atendidas. Fato. Então você pode pensar aquilo que você quiser. Se as suas necessidades básicas não estão sendo atendidas, se você não tem nem o que comer, você não vai conseguir isso aqui. Isso é regra, isso é princípio na visualização, né? Isso que é mais legal, porque, por exemplo, como eu estudei realmente o processo de visualização acelerada, visualização avançada, as leis da visualização, elas têm princípios, né? Desde o princípio da visualização, o princípio tem vários, eu vou comentar, a gente tem isso na aula, né? E aí o que acontece? Você pode até constar quantas coisas você conquistou e você perde. E por que você perdeu? Você perdeu justamente porque você não tinha vibração para estar em ressonância com aquilo ali. Vamos supor eu, né? Eu materializei, eu colapsei uma vida de muita abundância, de prosperidade. Porém, eu não tenho vibração, eu não tenho frequência, eu não consigo me manter nesse sentimento de prosperidade. O que vai acontecer? Ah, ganhei na Mega Sena, ganhei no BBB e perdi tudo. Porque a minha frequência não é uma frequência de abundância, de prosperidade. Então, até colapsei aquilo, ganhei o BBB. E o que acontece? Um ano depois, 6 meses depois, você perde tudo. Porque a tua energia não mantém aquela realidade na tua vida. Porque existem leis realmente por trás disso, né? E aonde? O que eu queria falar, então? O primeiro processo, realmente, de toda a criação, da materialização dos nossos sonhos, é a desprogramação. É o desconstruir. É a limpeza. A limpeza de todo o lixo tóxico que trazemos dentro de nós, desde a barriga da mãe, como a gente divulga lá na página do Holococriação, desde a tua infância, desde vidas passadas, memórias ancestrais, que você está trazendo isso com você. Porque essa mãe está na tua vida, porque esse pai, porque esse filho, porque esse relacionamento. Eu vejo pessoas em nossas redes sociais, eu assisti tudo que você falou, mas eu tenho muita raiva, eu tenho muito ódio do meu ex-marido que me trocou por uma outra mulher, isso me corrói por dentro. O que eu posso fazer? A minha resposta é, assista tudo de novo. Aí ela vem e pergunta novamente, eu continuo com... assisti tudo, Elaine, mas eu continuo com raiva, eu continuo com ódio, eu odeio ele, eu odeio essa mulher, eu vivo numa tristeza profunda. O que eu posso fazer? Assiste tudo de novo. Como que você não entendeu ainda? Tá lá. Sabe por que vocês não entendem?
vocês não entendem porque eu não falei assim, ó, Joana, isso aqui é pra você. É isso. Porque é como se fosse assim, é como se você só vai entender se alguém pegar você pelos braços e falar assim, ó, você tá entendendo? Elaine Ourives, você tá entendendo? Às vezes é isso que eu compreendo. Como, por exemplo, assim, ó, os meus alunos às vezes me perguntam, fazem 10 perguntas. E eu respondo as 10 perguntas. De repente a pessoa fala assim, ah, minha pergunta não foi respondida. Foi. A única coisa que a Elaine não falou. Fernanda da Silva Oliveira, endereço tal, essa resposta é pra você. Mas a resposta era... Só que aonde eu quero chegar? Qual parte sua está em total negação e resistência que nem consegue compreender que aquela resposta é para você ou o que aquele treinamento está falando? Aonde eu quero chegar? Eu quero chegar realmente no ponto de resistência, no ponto que eu resisto não compreender, porque eu não quero enxergar. Eu não quero enxergar, eu quero continuar culpando o outro. É mais fácil culpar o outro, é mais fácil apontar o dedo e dizer você me machucou. Só que aqui vocês aprendem outra coisa. Aqui vocês aprendem que o outro não fez nada com você. O outro não te bateu, não te machucou, não te traiu, não te feriu. O outro, ele está na tua vida para a tua cura. Ele é a tua cura. Por quê? Porque você é 100% responsável pela sua vida. Ah, mas tudo dá errado comigo. E quem é o ator principal quando tudo dá errado? Você. É ou não é? Quem está na confusão toda? Você. Você é 100% responsável. Então, a partir do momento que eu assumo as rédeas de que eu sou responsável, eu vou começar a me curar, eu vou começar a compreender que tudo que acontece é para o bem maior, que se ele me trocou por uma outra pessoa, está com uma outra pessoa, que é só uma metáfora, sei lá, fui demitido, me roubaram, não interessa o que foi, por pior que seja, não interessa. A questão é, por que que está na tua vida? O que eu preciso reconhecer, o que eu preciso limpar, o que eu preciso amadurecer, o que eu preciso transformar, o que eu preciso perdoar dentro do meu processo de missão, de propósito, de reconexão com a fonte, dentro daquilo que eu vim fazer. E dentro daquilo que você veio fazer, se não existem esses testes, que graça vai ter? Ou se, como? Como que você vai ser transformado? Nós somos transformados através disso que está acontecendo. Se isso está acontecendo comigo, o que eu preciso curar em mim? O que eu preciso curar em mim? E não é só curar em mim, eu preciso ser grato, eu preciso encontrar a gratidão, eu preciso encontrar realmente o perdão, perdão, gratidão, aceitação. Essa tríade é a tríade da cura emocional. Essa é a tríade da cura emocional. É a tríade mais perfeita, é um coquetel, é o perdão, a gratidão e a aceitação. Quando você conseguir alinhar esses três, porque é difícil, você pode perdoar, mas você não aceita. Você pode até aceitar, mas você não perdoa, então você não é grato, você não consegue ser grato por aquilo. Quando você consegue alinhar esses três sentimentos, você pode ter certeza que nesse momento houve o salto quântico. Houve o salto quântico. Porque até você chegar nesse alinhamento é uma compreensão tão profunda... É uma compreensão tão profunda, consegue entender o que eu estou falando? Perdão, gratidão e apreciação. Uma pessoa te traiu, uma pessoa que te roubou, uma pessoa que te feriu. Uma situação que aconteceu com você que você não consegue compreender. Quando você realmente perdoa, aceita e agradece, é um estado de consciência tão elevado que você atinge para conseguir realmente sentir e se comportar dessa forma que você dá um salto realmente muito grande. Mas a questão é, por que que eu não estou enxergando? Por que que eu continuo em negação? Que eu continuo, ou então, poderia ser assim, desconfiando que aquela informação dita pela Elaine, ou seja, por quem for, até eu acho interessante. Mas na minha vida não é assim. Eu também fazia isso. Eu também, quando eu ouvia alguma coisa, eu dizia, ah, tudo bem, mas na minha vida não é assim. Não existe isso, é uma fórmula matemática. Na tua vida é assim, sim. É assim, é uma forma matemática, ponto, acabou. E a questão é simplesmente você reconhecer, você olhar para isso e ver qual ponto que você está realmente resistindo. Agora vamos voltar lá para aquilo que eu estava falando. A nossa visualização, ela vai criar tudo. Por exemplo, eu posso ter estado num relacionamento durante muito tempo insegura, com medo,
com medo de ser traída, com medo de ser enganada. Eu fiz um atendimento numa mentoranda semana passada que a gente analisou exatamente isso. É uma pessoa que vive o tempo todo insegura. E ao ela estar insegura nessa relação, ela busca o tempo todo uma comprovação de uma traição. Então, o tempo todo ela entra no Instagram dele simplesmente para olhar. Mas o que ela está buscando quando ela faz esse ato? Ela está buscando uma traição. Então, o que, que você está criando para a tua vida? A traição. Porque o teu foco, toda a tua energia, toda a tua visualização, o teu sentimento, o teu foco está totalmente na traição. E isso vai acontecer? Vai. Vai acontecer. Você vai ser traído. E ele é um ator. Ele é simplesmente um ator que está na tua vida para validar aquilo que você tinha certeza que ia acontecer. Ele é um ator que está em ressonância. Ponto. E aí vai acontecer uma situação em que ele nem queria trair, em que ele nem estava olhando para isso, mas a tua energia é tão forte, da certeza que você tem todos os dias que você vai ser traída, que o universo tem que dar o presente que você mais quer na vida. O universo tem que estampar a tua cara que você está sendo traída ou traído. E aí vai acontecer uma situação que aconteça realmente para que possa validar aquilo que você tinha certeza que ia acontecer. Por quê? Porque ao invés de focar naquilo que você quer ser amada, amado, quer se sentir segura, quer ser respeitada, quer ter um relacionamento incrível, você passa o dia inteiro buscando provas de que você está sendo traído. Isso é criar ou não é criar? Isso é criar. Você está criando, colocando energia, foco, atenção, né? Só que num lugar errado. Então, isso também é uma visualização negativa, porque você está criando pelo medo. Quando você tem essa atitude de ir lá olhar o Facebook dele, ou sei lá, qualquer outra atitude que você faça, olhar o teu celular se está online, qualquer coisa, tá? Qual é o teu sentimento quando você faz isso? Evidências que estou sendo traído. Então, traição. Essa é a assinatura energética que você está mandando para o universo. Você está pedindo para ser traído. Então, a visualização é o primeiro processo. É o processo que vai colocar tudo em ação. Começa pela visualização. E isso vai depois para o mecanismo da ação e automaticamente para o universo se tornando realidade.